Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, ok? Acredito que a câmera deve estar pegando lá, certo? Um pouquinho escuro, mas deve estar. Vou esperto aqui andando aqui nesse mato aqui até me aproximar lá. Nada é fácil nesses lugares, como vocês puderam ver aí no vídeo anterior, né? E é isso. Chuva, choveu bastante. A estrada tá assim cheia de barro, mas a Darkside está aí de sapato novo, cê louco, pneu novo na Darkside, topzaço. Cara, é isso, isso já ajuda bastante. Eu tava andando com muito medo, o pneu tava ruim. Enfim, estou aqui em frente ao local. Aqui, minha primeira filmagem eu titulei como A Aparição, ok? E fiz algumas gravações no local. Eu tenho uma autorização de estar gravando aqui no local, certo? E é isso, um lugar pancada, certo? Onde eu vou estar fazendo a filmagem hoje e vendo se eu consigo obter algo para vocês, ok? E é isso, pessoal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Se ligar essa lanterna aqui agora e usar essa outra aqui, ela vai ajudar bem mais aqui nessa parte externa. E vai me ajudar a olhar o chão aqui também, pessoal, porque o intuito é mostrar para vocês aí, só que, opa, o intuito é mostrar para vocês aqui, certo, o local, e não perder nada, só que também ir ligeiro aqui no chão aqui, certo? Tô alto, hein? Confirmar aqui se ela tá gravando. Ok. Sempre dou uma conferida aqui na câmera. Deixa eu ver o que eu consigo mostrar pra vocês aqui ao redor. Mas não é legal, hein? Tô um pouco ligeiro aí nas filmagens aí em relação a esses bichos peçonhentos aí, certo? Não recordo. Ah! Eu não tava me recordando dessas telhas aqui, mas eu acredito que eu já sei o que é. Enfim. Repetindo aqui para vocês, tá pessoal? Tenho autorização de estar gravando aqui no local, certo? Alguns bichos já estão aproximando aqui por causa da luz da lanterna. Eu sei que aqui tem um poço aqui, ó. Olha ele ali, ó. Com esse chão úmido aqui não é legal, não. Cara, o mato tá bem alto, hein, pessoal? Eu acredito que eu vou estar aqui, vou ter que estar entrando pela frente, certo? Deixa eu me afastar aqui um pouco desse poço. A gente não tem noção do que pode estar, como que está ali, certo? Realmente tá bem alto o mato aqui, ó. É complicado ficar andando aí. Ok? Então vai ser pela porta da frente mesmo. Poderia até entrar por aqui, ó. Mas não acho legal, né? Até por um respeito no local. Tá, pessoal? Até por respeito no local. Certo? Vou tá caindo pra dentro aqui. Deixa eu ir esperto nesse mato aqui, viu? Parece que tá um pouco diferente ali dentro, hein? Tá faltando coisas ali, ó.
acabaram arrebentando aqui, ou não sei o que está acontecendo. Mas enfim, eu peço licença aqui do local. Aí andaram tirando tábuas aqui. Espero que não seja mais um lugar a ser demolido. Bom, a primeira coisa, eu vou estar ganhando aqui o chão, tá, pessoal? Olha isso. Ainda existem os vestígios aqui. Desde a primeira vez que eu fiz as filmagens, velas, velas tortas, de manifestações, porque o local, ele habita um sentimento aqui do passado, que assombra o lugar aqui. Bom, eu vou estar invertendo as lanternas aqui agora, certo? Cara, já passei tanta coisa aqui dentro, pessoal, vocês não têm noção. Enfim, deixa eu inverter aqui as lanternas agora. Porque essa aqui não vai ficar reluzindo, ok? Olha isso, de criança. Na verdade, bem, bem pequena. Talvez alguns meses de idade, não sei. Eu passei tanta coisa aqui nesse lugar aqui, pessoal. E da última vez foi pancada também. Esse encerado aqui, ó, tendo aquela manifestação aqui no lugar, certo? Mas é um local. Olha isso, parece que tá mexendo essa janela. Dá uma olhada. Olha isso. Olha isso. Muitos pregos aqui, tá, pessoal? Devido aqui nessas ripas aqui, ó. Perigoso tá pisando em cima, isso não é legal. São muitos pregos aqui, ó, virados aqui, ó. Pra cima. Cara, isso não é bom, não. Então já vamos deixar pra baixo isso aqui, porque se eu tiver aqui acontecer algo aqui, eu entrar em comunicação. É isso. E eu tiver que perder aqui a noção aqui do que eu tô fazendo em relação a ter que. Opa, opa, escuta, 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 escuta. Opa! Cara, eu já achei que algo tinha me sentido aqui. Olha aqui como é que eu arrepiei, ó. Olha aqui, ó. Talvez não tenha sido só. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Olha aqui, cara, a energia do local enrugando o meu couro. Certo? Eu vou estar pegando aqui o aparelho aqui agora. Vou estar ligando aqui o K2. Está ligado? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Certo? Existe algo aqui próximo a mim que possa estar entrando em comunicação comigo através desse aparelho? Cara, é um morcego, cara. Eu achei que era um outro tipo de passarinho, mas é um morcego.
Se comunique comigo. Olha aqui, cara. Olha meu braço enrugando. O aparelho ainda não marcou aqui, pessoal, mas eu acredito que o meu sentimento aqui é real, certo? Eu acredito que o meu sentimento aqui é real, certo? O aparelho não marcou nada. Entre em comunicação comigo. Aí. Isso. Se aproxime aqui desse aparelho. Se aproxime aqui desse aparelho, entre em comunicação comigo. Olha isso. Deixar mais um escuro, pessoal. Olha aqui, ó. Tá vendo? O aparelho dando uns toques. Isso que foi próximo aqui, ó. Vocês estão vendo ali, ó. Pentagrama ali. Aonde tinham as velas. A minha primeira. É isso, se comunique. Não tenha medo, se aproxime de mim, o que há aqui no local. Eu dou essa tremidinha aqui porque também eu sei que está se aproximando, tá, pessoal? Está havendo assim um contato. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Eu peço licença aqui do local, certo? E olha o aparelho. Olha aqui, ó. Vou colocar o aparelho aqui, ó. Eu vou deixar ele ali. Enquanto isso, eu vou explicando para vocês. Tiveram sim as manifestações aqui no local da última vez, certo? Em relação a isso aqui, ok? Eu tô erguendo aqui novamente para que vocês entendam. Olha isso, como ficou essa vela aqui, ó. Deixa eu conferir que essa câmera está gravando aqui, pessoal, para não perder nada. Ok. Olha isso. É impressionante, não é? Olha a vela, o jeito que ficou. Olha isso. O aparelho está dando uns toques aqui, tá? Olha isso, ó, vela remendada. Cara, isso tem muitos anos, pessoal. Até mesmo esses pinos aqui, ó. Existe um outro aqui, ó. Vou pegar para vocês verem. Isso aqui, ó, com certeza foi de usuário, certo? Isso já está aqui tem muitos anos, tá? Porque eu conheço o local aqui já faz muito tempo, certo? Meu primeiro contato foi aqui. Olha essa garrafa aqui, o jeito que ficou. Olha o jeito que ficou essa garrafa. Estourou. Olha o aparelho bateu no vermelho, cara. Olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Cara, vamos aproveitar aqui o momento. Deixa eu colocar essa câmera aqui, ó. Só vou conferir mais uma vez que ela está gravando, certo? Tô colocando a câmera aqui. Vou empinar um pouco para baixo. Tirar isso aqui, ó. Para que não atrapalhe a visão aqui, certo? Olha o aparelho. Olha o aparelho. Deixa eu desligar essa aqui, essa lanterna aqui. Olha o aparelho. Olha o aparelho. Batendo no vermelho, cara. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim e já está entrando em contato e vendo a minha luz aqui no local. Permaneça aqui, eu peço. Entre em comunicação comigo. Aqui, nesse local. Diga algo mentalmente para mim o porquê da vossa presença aqui no lugar. Olha para ele como marca, pessoal. Não sei se a câmera tá pegando aí. Eu vou pegar a câmera aqui agora para que vocês entendam. Olha aí, ó. Bom, pessoal, infelizmente a câmera veio a desligar. Eu não sei o que eu faço.
Porque a câmera veio a desligar, certo? Eu não sei se é o local, mas eu acredito que seja ela, porque isso já vem acontecendo já. Tá? O aparelho ainda continua tendo contato, olha isso. Certo? Ele vai até o laranja, bate até o vermelho. As velas estão posicionadas aqui no local, certo? Não tenho certeza qual foi o momento que a câmera desligou, certo? Mas eu estou dando explicação para vocês aqui, tá? Porque eu fui dar uma conferida nela aqui. Ah! Então eu vou ficar esperto aqui, ó. Com essa câmera, certo? Escuta, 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 escuta. E olha o aparelho. Olha aqui, ó. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. E começou a estralar aqui o lugar aqui, pessoal. Começou a fazer barulho aqui nas madeiras. Se comunique comigo, que há aqui no local. Cara, e olha como é que tá isso aqui, ó. Olha isso. Tá caindo essa parte aqui, ó, pessoal. Isso aqui tá caindo, ó. Chuva, né? Olha o jeito que fica lá. Aí vai apodrecendo mesmo essa parte aqui. E com o peso dessa telha, realmente aqui, mas aqui a casa aqui, ela não está dessa forma. Mas foi impressionante aqui na janela, hein? Houve sim aqui uma manifestação maior. Aqui, certo? Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha isso, cara. Isso me enruga, pessoal. Dá uma olhada aqui, eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Olha o jeito que se enruga meu couro aqui, ó. Olha isso, ó. Cara, parece que encolhe o braço. Vocês não têm noção. E é impressionante, hein? Olha aqui, ó. Tô mostrando pra vocês o aparelho. Olha o aparelho. Deixa eu apagar essa câmera aqui, ó. Olha aqui, olha isso para vocês verem. Deixa eu conferir essa câmera. Eu não posso perder nada aqui, porque se ela vem a desligar e os negócios começam a estralar aqui, pessoal, infelizmente, como é que eu vou fazer? Eu vou fazer o seguinte, olha aqui o aparelho. Eu vou fazer o seguinte, pessoal, eu vou estar acendendo essas velas agora aqui no momento, certo? Tá aqui, ó. Tá próximo. O meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre comunicações. Bom, pessoal, mais uma vez a câmera veio desligar, certo? Bem no momento que eu estava fazendo aqui uma invocação, certo? Olha o aparelho, o jeito que tá, ok? Nesse momento que a câmera desligou, tiveram barulhos para lá, ó, fortes. Eu tentei ser o mais rápido possível aqui, certo? Enfim, meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre comunicação comigo, eu peço. Olha aquela janela.
olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso. Olha mexendo ali, ó. Olha isso. Se comunique comigo o que há aqui no local. Cara, bateu no vermelho, cara. Vocês viram o ponto que deu aqui? Vocês viram o ponto que deu aqui, pessoal? Se aproxime de mim o que há aqui no lugar. Opa, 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 opa. Olha isso. Olha isso, olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Impressionante. Impressionante, cara. Dá uma olhada aqui, pessoal. Olha isso. É ruim tocar nisso, cara. Vocês não têm noção. É até ruim dar um toque aqui nisso aqui. Acendendo aqui agora essas velas, certo? Vou conferir mais uma vez essa câmera aqui, ok? Eu vou aproveitar esses contatos, eu vou estar acendendo essas velas aqui. Deixa a câmera aqui, ok? Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, não deu tempo de segurar a câmera direito, cara. Cara, e olha isso, pessoal. Estralou aqui. Cara, olha o que eu vou mostrar pra vocês, cara. Enruga, enruga aqui minhas canelas estão enrugadas, cara. Opa, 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 opa. Olha isso aqui. Cara, e a outra vela apagou ali. Aquela vela apagou. Aquela vela apagou. Escuta isso. E olha isso. Opa, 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 opa. Olha aquilo lá. Olha aquilo. Dá um pico aqui agora.
lanterna veio dar um pico aqui agora. Vocês viram isso, o toque que deu aqui, pessoal? Vocês viram isso que deu o toque aqui, ó? Ah, pra vocês entenderem, olha isso aqui, ó. Eu vou apertar aqui pra vocês, ó. Ó, olha aqui, ó. Ou então assim, ó. E foi diferente, ela deu um pico, a lanterna deu um pico, cara. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Ah, cara do céu, ó. Cara, aqui atrás de mim, cara. Olha isso. Cara, aqui. Ai, minha nossa, cara, aqui atrás de mim, cara. Que começou. Opa, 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 opa. Cara, foi aqui atrás de mim, pessoal. Cara, impressionante, cara, tava aqui pertinho. Tava ao meu lado, pessoal. Tava do meu lado, cara. Por isso que vocês estão vendo aqui enrugado desse jeito, ó. Por isso que vocês estão vendo enrugado desse jeito aqui, ó. Oh, escuta isso, escuta isso. Olha, olha aqui tremendo, olha aqui tremendo, cara. Olha isso, cara, tá enrugando meu couro, cara. Deixa eu olhar essa câmera aqui, eu não posso perder isso. Eu não posso perder isso, pessoal. Oh, cara, cê é louco. Aqui pra mim, eu peço. Cara, olha isso. Opa. Ai, minha nossa. Cara, cê é louco. Impressionante, pessoal, impressionante, impressionante, impressionante. Cara, vocês viram a garrafa ali, cara. O jeito da garrafa, cara. Cara, cê é louco. Apareça aqui pra mim. Eu peço nesse momento. Meu nome é Ulisses da Jaleu. Opa. Cara, dá uma olhada naquilo. Dá uma olhada naquilo, pessoal. Olha isso. Cara, cara, isso aqui mexeu, cara. Isso aqui mexeu, pessoal. Cara, o odor tá forte aqui dentro do lugar aqui, ó. Ah, impressionante. O odor muito forte aqui dentro. Opa, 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 opa. Cara, e olha as velas. Olha as velas, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Levou tudo, pessoal. Opa!
ser louco. Cara, deu um choque na minha mão aqui agora. Deu um choque na minha mão, cara. Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? É isso, tá feito. Cara, que lugar é esse, mano? Você é louco? Olha lá. Olha lá. Olha lá pra vocês verem. Olha isso. Olha isso. Olha isso. E olha o vento que começou aqui, ó. Tava parado. Tava parado, cara. Cara, até meu coração tá batendo diferente aqui agora. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Olha isso. Olha isso. Cara, você é louco. Minha nossa, cara. É assustador, pessoal. É assustador, cara. Você é louco. A energia próxima a mim, tudo que aconteceu aqui. Cara, você é louco. É isso. Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok? Até a próxima. Mais um Memória. Please, I need a shot and I'm begging.